A partir de hoje, a Avenida Prefeito Erasto Gettner, no Bacaxiri, vai ter um novo trecho de bloqueio para continuidade das obras de revitalização no local. Vamos conversar ao vivo com o repórter Bruno de Oliveira, que está por lá, né? Bruno, explica como é que vai ser esse bloqueio. Boa noite. Boa noite, Gisá. Boa noite a todo mundo que acompanha o Paraná em Pauta à Noite. Exatamente. Eu estou aqui na Avenida Prefeito Erasto Gettner, aqui no bairro Bacaxeri, onde nós estamos tendo essas obras que estão acontecendo. O bloqueio que começou hoje, nesta segunda-feira, funciona da seguinte maneira: a partir das 8 horas da manhã, as pessoas que passam por aqui, neste trecho em que eu estou neste momento, ao invés de encontrar três faixas de rolamento, encontram apenas uma. As outras duas ficam bloqueadas para essas obras de recapeamento. Essas obras fazem parte do programa da Prefeitura de Curitiba Caminhar Melhor. Este programa está adaptando calçadas, ampliando os calçamentos em diversos pontos da capital paranaense. Essa intervenção acontece entre as ruas Flávio Delegrave e Desembargador Arthur Leme. Então, quem passa aqui pela Erasto Gettner precisa ficar bastante atento, porque o trânsito pode ficar mais lento, em especial a partir das 8 horas da manhã até o final do dia, quando acontece a liberação das faixas. Aqui no local está tudo sinalizado, agentes da Superintendência de Trânsito também atuam ao longo do dia para orientar os condutores, e há o alerta da prefeitura também de que ruas transversais aqui podem ser interditadas ao longo do dia para o passamento, ou melhor dizendo, para a passagem de maquinários que vão estar realizando essas obras aqui na região. São maquinários grandes e que, por conta do recapeamento, precisam transitar aqui neste local. Como eu disse, duas faixas ficam bloqueadas e uma liberada. O trânsito volta então a ser liberado em sua maior parte no final do dia, mesmo assim com sinalização. Aqui, ao invés de termos todas as faixas então para os motoristas andarem, agora no final do dia temos duas faixas, ao invés de uma, né, ao longo do dia, enquanto os operários trabalham aqui, temos apenas uma faixa. Então, o trânsito tende a ficar um pouco mais complicado. Mas, para facilitar o escoamento desse tráfego, ao final do dia a gente tem mais uma faixa liberada, o que tende a ajudar um pouco. Mesmo assim, é preciso paciência, é preciso tranquilidade para passar aqui pela região, porque o trânsito acaba ficando, de certa forma, afetado por conta destas obras. Lembrando então que as ruas transversais aqui da Avenida Prefeito Erasto Gettner também podem ter bloqueios ao longo do dia para a passagem desses maquinários, e uma opção de desvio para os condutores que quiserem fugir aí dessas obras pode ser a Rua Canadá. Então, fico alerta para quem vai passar aqui pela região do Bacaxiri: tem obra acontecendo, obras então de revitalização das calçadas, que estão sendo ampliadas, com a possibilidade então de uma interdição parcial do tráfego durante a manhã e à tarde, com apenas uma faixa liberada. Motoristas precisam ficar atentos. A expectativa é de que essa obra termine no meio de novembro. Eu volto com você, Gisá. Tá certo. Obrigada pelas informações, Bruno.